Há muito tempo que sonhávamos em conhecer este lugar tão especial, misterioso e que suas histórias estão em nosso imaginário desde crianças. Nesta aventura, cruzamos o Nilo, desde a cidade do Cairo até Assuan, em busca dos principais templos, monumentos, personagens e tudo aquilo que fez desta região um símbolo de poder. Vivemos momentos emocionantes. A gente vai entrando aqui na tumba do Tutankhamon. Conhecemos lugares de tirar o fôlego. Nos deparamos com uma cultura tão rica que nos fez sentir pequenos com tanta grandiosidade. Único e faraônico, o Egito é simplesmente mágico. Nossa jornada até o Egito começa no aeroporto de Dubai, que é um espetáculo à parte, sendo um dos maiores e mais movimentados do planeta. Depois de pouco mais de 3 horas de voo, chegávamos à Terra dos Faraós. Muito obrigada! Olha, agora flores! Ih, agora ganhou! Fomos muito bem recebidos pela equipe da Usamitas, nosso parceiro para esta viagem. Depois das flores, chocolates, pegar todas as malas, fomos direto para o hotel, pois no dia seguinte iniciávamos a aventura. Nosso dia começa cedo. Depois de um café da manhã reforçado, saímos para conhecer as grandiosas pirâmides do Egito. Acabamos de chegar aqui no parque, o visual é impressionante, eu estou até emocionada de estar aqui. O primeiro passeio vai ser a entrada na pirâmide de Quéops. Tá cedo, não tá muito cheio. Eu não vou, porque o lugar é bem fechado, bem claustrofóbico. Então, o Jason e a Zadora vão pra lá. Enquanto isso, eu vou ficar fazendo umas fotos por aqui. Não perdemos tempo. Preparamos as mochilas e subimos em direção à entrada da chamada Grande Pirâmide de Gizé. Sendo a mais antiga das três, ela foi construída durante a 4ª dinastia egípcia, para o faraó Quéops. Tá muito apertado aqui. E aí, vamos subir? Vamos! Ai. Nossa, é uma aventura. Olha só isso, eu tô falando. Nossa! Baixa a cabeça, tem que ser abaixado. Dentro da pirâmide, existem 3 câmaras e estávamos a caminho de uma delas. Pra você, tranquilo. Ai! E é subida. Isso aqui é só subida. Ai, botei a minha cabeça! O caminho não é fácil e exige um pouco das pernas. Passamos por áreas com teto baixo e outras bem estreitas. Mas ao chegar à Câmara do Rei, sentimos todo o poder da pirâmide. Aqui é onde os sarcófagos ficavam, onde enterravam pessoas. Ficamos pouco tempo, pois o lugar estava quente com muita umidade, mas sem dúvida nos fez sentir dentro de um livro de história. A gente parou aqui um pouquinho na frente da pirâmide de Quéops, que a gente vai ouvir um pouquinho da história. Nosso guia é egípcio, mas fala português. Isso é super comum, aqui tem muito guia que fala português, um portunhol, pela quantidade de brasileiros que vem aqui pro Egito.
Então a gente vai ver um pouquinho da história. O visual é, assim, é simplesmente lindo, fascinante. Você vê aqui, daqui na frente tem muito camelo, o pessoal oferece muito passeio de camelo, tem o pessoal vendendo souvenir também. Tem uma área aqui de escavações, então a gente vê que isso ainda é um sítio de muita pesquisa. Aqui do lado tem uma parte que eles estão fazendo restaurações. Então tem um pouquinho de tudo. A gente vai ouvir a história, né, um pouquinho do que foi Kelps. E depois a gente vai andar para explorar mais um pouquinho esse parque. Bem-vinda, senhor Sagito. Calma. Aqui estamos explicando a história da pirâmide, mas antes de saber a história... Não parecia verdade. Estávamos em frente à única maravilha do mundo antigo, ainda em pé, ouvindo as mais incríveis histórias, incluindo os grandes reis, a mitologia egípcia e, claro, as teorias de como as pirâmides foram construídas. Volta aqui por trás da pirâmide. É impressionante as pedras e o corte, como é que eles cortavam isso de uma forma tão regular. Precisa, né? Precisa. E aqui é a pirâmide de Kelps. Atrás dela você tem a pirâmide de Kéfren, que era o filho de Kelps. E atrás da de Kéfren é de Miquerinos, que era o neto de Kelps. E as três todas alinhadas com as três Marias. Estávamos impressionados com o tamanho do sítio arqueológico e seguimos nossa caminhada para conhecer as outras pirâmides bem de perto. Kéfren é a única pirâmide que tem o topo ainda original, né? É coberto. Antigamente era coberto por ouro, mas depois calcário. Você consegue ver um calcário remanescente nessa pirâmide. É a única que você consegue ver esse calcário. Para fechar nosso tour pelas pirâmides, corremos para o carro e fomos em direção a um dos mirantes do parque, que promete vistas incríveis. Agora a gente está indo para o mirante, onde a gente vai ver três pirâmides um pouquinho mais longe. Só que aqui primeiro a gente está ficando preparado. Bom, vamos fazer um passeio aqui para a gente conseguir enxergar as pirâmides. É um passeio de meia hora de camelo, o valor é $20 por camelo. Dizem que a vista é sensacional, vale a pena, então a gente tá indo com ele lá. Bora, verdadeiro passeio beduíno. Vai com mamãe. Can I take my mobile? To Segura, hein? Safe? Ah, ok. Devagar, segura pra trás. Bonito! E olha lá, Halime. Muito bem! Ó, oh, tá na aventura no Egito? E lá fomos nós, em busca da mais completa visão das pirâmides, montados em camelos e a caminho das dunas mais altas. Paradinha estratégica no passeio de camelo. A gatinha, ó. E daqui a gente consegue ver as 9 pirâmides, as 3 principais e as menorzinhas, que eram dos membros da família deles. Visual incrível. E agora a gente está continuando passeando. Quantas pirâmides você está vendo lá atrás? 9. Todas essas? Jura? E esse é o meu camelo. E eu vou chamar ele de Rolly. Depois de contemplarmos uma das visões mais espetaculares de nossas vidas, faltava conhecer a enigmática Esfinge. A gente desceu de carro, da onde a gente estava, até aqui na frente da Esfinge. Então a gente está aqui de frente do complexo funerário do faraó Kéfren. Então é onde eles recebiam o corpo, eles preparavam o corpo, mumificavam, tinha uma cerimônia para a família, para depois esse corpo seguir para a pirâmide onde ele ficava. Então, tem aqui a famosa esfinge na entrada, cabeça de humano, corpo de leão, simbolizando a inteligência humana e a fortaleza, né, a força de um animal, protegendo, porque é um símbolo de proteção, protegendo o faraó. E aqui é onde os faraós se transformavam em múmias. A gente vai ver como isso acontecia. O templo de mumificação é simples. Não tem jeroglífico nem nada, porque aqui os sacerdotes, quando morreu o faraó, a sua família encargaram ele na sua barquinha privada.
Rio Nilo até aqui em Porto. E a gente está aqui sentado na funerária do Kefren, aprendendo um pouquinho de todo esse processo. Aqui tem todo um caminho, né, por onde o corpo era levado depois de ele ser mumificado. Eles mumificavam os órgãos e colocavam dentro de jarros, mas o coração ficava. Eles colocavam um escaravelho em cima do coração. A esfinge aqui atrás, né, maravilhosa. A gente fica imaginando como ela era inteira, né, porque, claro, ela não está 100%. Mas ela tem uma forma, um brilho, um tamanho, assim, que é impressionante. Vamos para a hora mais feliz agora? Porque vai comer agora. Vamos comer! A gente parou aqui para almoçar no restaurante Aldiwan, aqui na cidade de Giza, no bairro das Pirâmides. É um restaurante que tem um buffet. Tem vários sucos naturais, disseram que são maravilhosos, a gente vai provar agora. A gente tá morrendo de fome, o restaurante tá bem novinho, bem bonitinho. Dica, anotem a dica aí. Chegamos aqui no Museu do Papiro, que inclusive é pertinho do restaurante que a gente estava. Então aqui você encontra os papiros originais, você pode comprar inclusive para levar para sua casa. É uma instituição do governo, então o que você vai encontrar aqui realmente tem certificado, é original, diferente de muitas lojas por aí que você não encontra coisa de tão boa qualidade. Então, bora lá conferir. Olá, boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Isra, sou ele guia local aqui. Isra. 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 Ela é Isra. Isra. Ah, muito parecido. Isadora. Isra. Isra. Isso. Isso aqui abre a planta do papiro. Olha aqui, ó. Ela tá mostrando a técnica de fabricação do papiro. E o papiro, essa parte, depois que tira a casca dele, ele tem muita água. Então ele é muito quebradiço. O que eles fazem? Com esse rolinho de pizza aqui, eles tiram a água e aí ele fica desse jeito. Mas a Dora está fazendo o papiro dela. E aí você não quebra, olha aqui, ó. Olha, você tem que quebrar a fibra, não quebra a partir do momento que você tirou a água. Depois da gente conhecer um pouquinho da história, a gente está andando por aqui, que na verdade é uma galeria de arte. São papiros lindos, são vários artistas, eles variam muito de tamanho e de preço, de acordo também com o artista, né? Então, por exemplo, esse aqui, eu adorei esse aqui, esse custa 140 dólares, 2.650 libras. Dá mais ou menos isso em dólar. Então tem diversos preços para todos os tipos de bolso. Fim do dia, voltamos para o hotel e descansamos finalmente, porque estávamos mortos e o dia seguinte prometia muito. Tínhamos uma programação extensa para esse dia e começamos com o pé direito em um dos cartões postais do Cairo, a imponente mesquita do Alabastro. Bom, começando o dia aqui na Cidadela de Saladino. Depois que a gente escutou algumas explicações aqui do nosso guia, a gente vai entrar para conhecer a mesquita, que foi feita, construída 7 séculos depois que essa estrutura, que essa cidadela foi construída. Porque essa região, essa área aqui, na verdade, ela foi uma base militar, uma fortaleza na época medieval, para se proteger das cruzadas. E só 7 séculos depois é que a mesquita foi construída. A mesquita é enorme, está super conservada, bonita, toda feita em alabastro. E certamente um dos pontos altos da viagem, um ponto super visitado aqui no Egito. E a gente está aqui no mirante de Saladino, a gente consegue ver a cidade velha do Cairo. Os prédios são baixos, tem uma sequência de mesquitas aqui. Elas não são pintadas. Tem um poeirão no ar, você vê que é uma cidade assim meio marrom, meio bege, pouco moderna. Por quê? A cidade moderna está ao fundo, é onde você vê as grandes redes de hotéis e os prédios mais altos. Então aqui, nesse mirante, você se sente imerso na história. A gente vai entrar na mesquita agora do Alabastro. A opção é descalço, de meia, ou
Tem tipo um propézinho que você compra para proteger o sapato. E aqui a gente tem que estar, não precisa estar com a cabeça coberta, só tem que estar com os ombros cobertos. Tem uma camiseta como a minha, tá suficiente. O Jay está de bermuda também, ok. Eu com uma saia comprida. Estamos aqui dentro da mesquita. O visual é impressionante, um monte de luzes, muito bonita. Ela demorou 18 anos para ser construída e ela foi construída pelo turco Mohammed Ali, que inclusive está enterrado aqui. A gente tem o túmulo dele aqui dentro da mesquita. Essa estrutura de alabastro, a pedra, ela é impressionante. O acabamento dela, a translucidez da pedra, muito bonito. E dizem que essa mesquita é muito parecida com a mesquita azul que fica lá em Istambul. A gente está aqui no bairro Copta, é onde tem aquela famosa igreja de São Sérgio, onde Jesus Cristo e a Sagrada Família se esconderam por 3 meses. E antes de chegar na igreja, a gente vai entrar agora numa loja que vende uma série de antiguidades, uma série de coisas em prata, para a gente dar uma olhadinha. Vamos lá. Pirâmide? É, uma coisa por dentro. Olha quanta coisa que tem, Isadora, vamos ver. Nossa, olha aqui. Nefertiti. Nossa, aqui tem um pouquinho de tudo. Faraó, deuses, tem estátuas grande, pequena, pratos, tem joias, tem... Olha, olha aquela coisa linda, olha aquela peça. E Isadora acabou de achar um sarcófago. Abre o sarcófago. O que, que tem aí dentro? A múmia. Embrulhada. Não abre, não abre. Tá, põe a múmia de novo no sarcófago. Ela morreu. Ainda no bairro Copta, estávamos em busca de um dos pontos mais sagrados para o cristianismo no Cairo, a Igreja de São Sérgio e Baco. Ela foi construída sobre uma gruta onde a Sagrada Família se abrigou durante sua passagem pelo Egito. Então agora tem uma salinha, né, na verdade, que é o local onde a Sagrada Família ficou escondida. Então a gente está seguindo numa fila, a gente passa por um poço, que é o local onde eles tomavam água. Depois a gente desce umas escadas e aí a gente tem ali aonde é como se fosse um quarto onde eles realmente ficaram, né? É tudo pequenininho, apertadinho, porque claro, eles estavam escondidos, né, dos romanos. E a gente está indo lá conhecer agora. A passagem é rápida, mas muito marcante e espiritual. Com as energias renovadas, ainda seguimos para mais alguns pontos do bairro Copta, antes de chegarmos no ponto alto do dia, e que guarda alguns dos maiores tesouros da história egípcia, o Museu do Cairo. Aqui no segundo andar, a gente está começando por aqui, e a gente vai ver peças relacionadas à família de Tutankhamon. Então a gente está vendo biga, a gente está vendo as máscaras, a gente está vendo as sandálias de papiro que parecem verdadeiras rasteirinhas. Então tem uma coleção gigantesca aqui dedicada à família e no final é que a gente vai ver a sala dedicada ao Tutankhamon. E aqui a gente está vendo o primeiro sarcófago da família de Tutankhamon. E é inacreditável como ele está intacto. Tem uns sarcófagos que vai um dentro do outro. Aquele foi dentro desse. E esse foi dentro daquele. É tipo uma aqueles bonequinhos que vão dentro do outro. Só, aqui não é aquelas bonequinhas assim. No final tem o quê? É assim. O que, que tem no final? Uma múmia. As coleções do museu são de cair o queixo, mas estávamos ansiosos para ver os itens do mais famoso faraó de todos, Tutankhamon. O Tutankhamon, ele ficou muito famoso porque, primeiro, ele morreu muito jovem e foi a única tumba encontrada 100% intacta. Então aqui nessa área a gente consegue ver várias peças dele.
Então a gente está vendo aqui estátuas, jogos de dama, coisas pessoais, tem uma série de objetos. E a gente vai entrar na sala dedicada a ele, mas infelizmente lá não pode filmar e fotografar. E essa é a específica cadeira do Tutankhamon. Então ele sentava nele e é específica para sentar. E é de verdade. Então é de ouro. Após passarmos pelos itens do rei Tut, seguimos pelo museu e pudemos conhecer peças importantes de outros grandes personagens egípcios. Fizemos uma visita no museu de mais ou menos umas 2 horas, mais ou menos, mas dá para você ficar uma semana, que se você for ler tudo, ouvir tudo, você passa semanas aqui. Vale muito a visita e eu fico imaginando um novo museu que ainda não foi inaugurado, mas deve ser maravilhoso, então vale super a visita. E no finalzinho tem uma lojinha, tem algumas lembrancinhas, a gente vai dar uma olhadinha agora. Com certeza levar alguma coisa, porque é um lugar, sem dúvida nenhuma, imperdível. E para fechar um dia tão especial aqui no Cairo, nos faltava conhecer um dos lugares mais vivos e interessantes da cidade, o grande mercado Khan el Khalili. Este é o mercado mais famoso do Egito e de todo o Oriente Médio. Com mais de 600 anos, o mercado fica bem no coração do Cairo Islâmico e possui infinitas lojas, cafés, bazares e muito mais. Muito artesanato aqui a gente encontra. Olha aqui essa variedade de estátuas em todas as cores, todos os tipos de pedra que eles tinham, né? Branca, marrom, preta. Olha, bem bonito, coloridas. Ao contrário do que a gente ouviu, a gente está achando aqui o Egito extremamente seguro, a gente está de mochila, ninguém tem mexido com a gente, tem sido assim, fantástico. Mesmo aqui no mercado, o pessoal falou que eles são agressivos, né, querendo vender alguma coisa, eles oferecem, lógico, como em qualquer lugar do mundo, mas você fala não, obrigado, tá tudo bem. Olha esse cantinho aqui, que diferente, tem uma variedade de produto imensa, um colorido bonito, né? Isadora já está vestida de Cleópatra. E depois da Isadora virar quase uma celebridade no mercado, fomos embora, porque no dia seguinte iríamos conhecer as múmias mais famosas do Egito. Bom dia! E hoje a gente está vindo aqui para o Museu da Civilização, onde estão as principais múmias do Egito. E é um passeio que normalmente não está incluso nos roteiros, mas a gente fez questão de vir para cá, porque dizem que o que a gente vai ver aqui é incrível. E finalmente estávamos a caminho de ficar cara a cara com os maiores reis e rainhas do Egito. Olha, super legal a experiência do museu. Uma hora e meia você consegue fazer toda a visita, porque são 2 andares, a sala de baixo é a sala das múmias, que é a principal, tem mais de 20 múmias. E o andar de cima tem algumas coleções, algumas peças bem bonitas, mas é rápida a visita. A gente vai entrar aqui numa lojinha agora do lado de fora do museu. Tem uma marca aqui que tem umas peças muito diferenciadas, que chama Konus, não sei se é bem assim que pronuncia. É uma loja oficial, tem um dos melhores souvenirs. A gente vai dar uma olhadinha e daqui bora pro próximo ponto. Nossa estadia pelo Cairo chegava ao fim e pegamos um voo direto para a cidade de Luxor, onde nossa aventura continua. No próximo episódio, visitaremos os principais templos do Egito e o poderoso Vale dos Reis. Então fica ligado em nosso canal para não perder nada. E se você gostou desse vídeo e das nossas dicas, não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. E também aproveita e nos siga lá no Instagram, Pitus Pelo Mundo. A gente se vê na próxima viagem. Tchau!